Você está pensando em fazer aquela imagem com um drone? De fundo você está vendo um barulhinho? Aqui temos um drone especialmente para você. Daí de casa você quer fazer a imagem espetacular do seu comércio? Entre em contato com a Lagoa TV pelo 999-30-3734 ou entre em contato 3672-2835. Aproveite essa oportunidade. A Delegacia de Polícia de Cerro Grande do Sul realizou na manhã desta segunda-feira, 25 de junho, uma operação contra o tráfico de drogas na região. Conforme informações da Polícia Civil, um homem de 24 anos, identificado somente pelas iniciais KJTF, foi preso na localidade de São José, no interior do município, pelo crime de tráfico de drogas e porte ilegal de arma de fogo. Ainda na abordagem, um revólver calibre 38, munições, drogas, uma balança de precisão, dinheiro e celulares foram apreendidos pelos policiais. A operação contou com o apoio de outras delegacias do interior e 12 policiais civis em 4 viaturas. A ação foi coordenada pela delegada de polícia Caroline Calegari.